O novo Bispo de Leiria Fátima presidiu a missa pela primeira vez no Santuário, neste último domingo. No início da celebração, com celebrada pelos Bispos Eméritos, Cardeal António Marte e Dom Serafim Ferreira da Silva, Dom José Ornelas ressaltou que o Santuário tem um papel muito importante para a Diocese, mas também para toda a Igreja Universal. Santuário da Misericórdia e da Paz está aberto a todos, declarou. É um lugar da nossa Diocese, mas estende-se ao mundo inteiro. Na sua homilia, Dom José Ornelas falou da guerra na Ucrânia, a qual intitulou de maior loucura humana, e apelou ao espírito de solidariedade. Destacou a necessidade de conversão e alertou que a vitória não é alcançada com armas, mas com a paz. O prelado estabeleceu um paralelo entre Maria, mãe e modelo da Igreja, e as mulheres que, juntamente com os filhos e os mais idosos, fogem da guerra. Os eventos de Fátima em 1917 tiveram lugar durante a sangrenta, sangrenta Primeira Guerra Mundial, a Revolução Rússia e uma pandemia com efeitos mais devastadores do que aquela que ainda, ainda condiciona as nossas vidas. Maria, a senhora de rosto resplandecente, traz a misericórdia de Deus a um mundo com muitas semelhanças àquele de que hoje vivemos. Ela não é a estratega militar. Não vai falar de fazer grandes, comitês, grandes eh, comitês internacionais. Fala para três crianças que sofrem duramente todas essas consequências de então. Nossa Senhora não lhes esconde o horror da guerra, recorda Dom José Ornelas, mas infunde-lhes uma coragem superior à sua idade para vencerem o medo, a confiança na força e no carinho de Deus. Cujo coração se encontra ferido pelo horror e a perversão da humanidade. Ela sabe o que a é fugir da fúria dos tiranos, ser refugiada, depender da boa vontade de gente desconhecida para proteger o seu menino, o seu tesouro, a esperança de um futuro melhor. Estas mães são dignas de toda a nossa estima, de todo o nosso apoio e acolhimento, seja aquelas que saem, seja aquelas que lá ficam. Pior ainda, vivendo os horrores da guerra. Por fim, o bispo apelou à solidariedade dos cristãos no auxílio aos refugiados e à oração pelo final da guerra.